Olá, pessoal. Um dos problemas de saúde pública do Brasil do século XXI e do mundo todo de maneira geral são os pais que se recusam a dar aos filhos as vacinas obrigatórias. São famílias que acreditam em fake news, que acusam as imunizações de serem perigosas para a saúde dos bebês e das crianças. Por causa disso, o Brasil voltou em 2019 a ter casos de sarampo, inclusive com mortes, e perdeu o certificado de território livre do sarampo. Antes desse ressurgimento, o país havia passado quase duas décadas registrando alguns poucos casos importados dessa doença. No episódio de hoje, vamos falar de alguns desses mitos que têm causado a queda no número de pessoas vacinadas e, consequentemente, o ressurgimento de algumas doenças que estavam sob controle. Seria ingenuidade pensar que as vacinas não podem causar efeitos adversos. Medicamentos e até mesmo alimentos também podem causar esses efeitos adversos. Se um indivíduo possui alergia contra um dos componentes da vacina, por exemplo, ele vai desenvolver uma reação alérgica. O mesmo vale para medicamentos. Nessa série, porém, nós não abordamos reações adversas às vacinas, pois elas são muito bem conhecidas e estão, inclusive, na bula das vacinas, assim como acontece na bula dos medicamentos. Mas o que são reações adversas? Reações adversas são reações que surgem após a aplicação de uma vacina. Elas podem ser leves, moderadas ou graves. Por exemplo, quando a criança chora, fica com o braço dolorido, né? Isso são reações adversas brandas. Existem reações que são mais moderadas e, inclusive, reações consideradas graves, que são muito raras. As reações consideradas graves são aquelas que requerem um atendimento médico especializado, muitas vezes hospitalização. E nesse quadro aqui nós podemos observar a incidência de algumas reações adversas graves após a vacinação, de acordo com a Organização Mundial da Saúde. Então, vou me ater a dois exemplos. A vacina Sabin, que é a vacina oral contra a poliomielite, que tem uma incidência de uma reação adversa grave a cada 3 milhões de doses aplicadas. Ou a vacina contra sarampo, que tem uma reação adversa a cada 1 milhão de doses aplicadas. Então, podemos perceber que essas reações são consideradas muito raras, né? Para efeito de comparação, a probabilidade de um acidente aéreo é de 1 em 3 milhões. É uma probabilidade semelhante à vacina Sabin. E nem por isso a maioria das pessoas deixa de viajar de avião por causa dessa remota probabilidade de ocorrer um acidente aéreo. Quando se fala em vacinas, um conceito que é muito importante a gente ter bem claro é o conceito de risco-benefício. Então, existem esses riscos que são considerados pequenos e existem os benefícios, né? Então, os governos, os programas de imunização sempre levam esses dois aspectos em consideração no momento de colocar uma vacina em uso da população. Os benefícios sempre superam os riscos. Por exemplo, podemos tomar um exemplo da vacinação contra poliomielite, contra paralisia infantil, que tem aquele risco remoto, que eu acabei de citar, mas que teve o benefício de praticamente erradicar essa doença da maioria dos países. Era muito comum, há alguns anos atrás, encontrarmos pessoas que tinham um braço encurtado, membros encurtados. Isso é um sinal clínico muito característico de poliomielite. Isso está representado, inclusive, em hieroglifos nas pirâmides, né? Hoje em dia é algo muito raro de ser encontrado, mostrando, então, que o benefício do uso dessa vacina, ele é muito grande, ele foi muito grande, e fez com que essa doença não seja mais encontrada nos dias de hoje. Mas retornemos às fake news. Esse termo é recente, mas elas são antigas e aparecem já quando Jenner descreveu sua vacina. Foi algo muito combatido na época. Se achava que o pus de origem animal, esse pus que era extraído das vacas, pudesse transmitir doenças bovinas para as pessoas. As pessoas achavam ultrajante receber um composto que vinha de um animal. A igreja também não foi muito simpática a essa medida, pois ela considerou algo blasfêmico que insultava o homem, que fora criado à imagem e semelhança de Deus e recebia nesse momento um produto que vinha de um animal. Então houve toda uma resistência e essa resistência esteve inclusive na imprensa. Então podemos observar nesse cartoon de um jornal na época, onde mostra que um médico fazendo um processo de variolação do braço dessa mulher que está sentada no centro da imagem, e as consequências da variolação, vejam que em vários outras pessoas saem vacas dos braços, da perna, chifres crescendo da cabeça de uma pessoa. Então, essa foi a primeira fake news associada à vacina e que esteve presente na primeira vacina desenvolvida, que foi a vacina de Jenner, como o professor Zanetti mostrou no primeiro vídeo dessa temporada.
E aqui no Brasil, a gente tem um exemplo também das consequências de ter uma sociedade desinformada, governo autoritário, militar se metendo em assunto que não é da sua seara, né, que foi a revolta da vacina em 1904. Naquela época, a cidade do Rio de Janeiro, então capital da República, era afetada não só pela varíola, mas também por febre amarela e por peste bubônica. E aí, o presidente da República instituiu uma lei, inspirada pelo Oswaldo Cruz, que era diretor de saúde pública na época, que obrigava as pessoas a serem vacinadas contra a varíola. A imprensa, da mesma forma que apareceu no, na, na charge anterior, a imprensa também não ajudou muito. Né? Aqui tem um espeto passando pelo braço das pessoas, aqui tem Oswaldo Cruz liderando um batalhão de vacinadores brigando com a população, aqui tem Oswaldo Cruz numa imagem sinistra, e naquele contexto onde as pessoas mais pobres estavam sendo despejadas, porque o Rio passava por uma grande reformulação urbana, as pessoas que moravam em cortiço estavam sendo despejadas e enviadas para o Acre para trabalhar como seringueiros, carroças com inseticidas passavam na cidade e derramavam inseticida dentro da casa das pessoas. E aí, vacinadores entravam juntamente com policiais e pegavam as pessoas à força para ser vacinada, gerou muita resistência. Como a gente pode ver aqui nesse trecho desse jornal, alguns dias depois da instituição da obrigação da vacina, alunos militares, cadetes, né, obviamente inspirados por superiores, saíram às ruas do Rio para protestar contra essa medida. E isso, então, foi o estopim de uma revolta popular bastante grave, que destruiu muitas bondes, incêndios na cidade. A oposição tentou dar um golpe junto com os militares, né? Teve uma tentativa de golpe para derrubar o governo, e foi tão grave que foi decretado estado de sítio, foi revogada a obrigatoriedade da vacinação no dia 16 de novembro. A revolta começou no dia 10, e no final das contas, muita gente presa, muita gente deportada para a Amazônia, para trabalhar nos seringais, dependendo da fonte, entre 30 e 40 mortos, né? Segundo esse historiador, todos saíram perdendo. Os revoltosos foram castigados pelo governo e pela varíola. A vacinação vinha crescendo e despencou depois da tentativa de torná-la obrigatória. A ação do governo foi desastrada e desastrosa, porque interrompeu um movimento ascendente de adesão à vacina. Naquela época, a oposição, que era constituída essencialmente por militares e por monarquistas, já espalhavam notícias falsas, como está destacado aqui embaixo, né? Eles espalhavam o boato de que a vacina deveria ser aplicada nas partes íntimas do corpo e as mulheres deveriam se despir na frente dos vacinadores. Atualmente, as informações falsas que são mais recorrentes nas mídias sociais são essas três: a crença de que as vacinas são um plano secreto maligno da nova ordem mundial para dominar a sociedade, a relação entre vacinas e autismo, e alegações que metais pesados, nocivos, como mercúrio, estão presentes em vacinas em altas dosagens. Imaginar que exista um complô planetário para instituir uma nova ordem é bem difícil da gente conceber, né? Do início dos primeiros testes de uma vacina, ainda na fase de pesquisa básica, até a sua aplicação, diferentes setores da sociedade têm capacidade de vigiar e de o que está acontecendo, né? No início, estudantes de iniciação científica, de mestrado, de doutorado, pesquisadores, professores se envolvem nessa primeira fase. Quando isso chega a ensaios clínicos, essencialmente também levados a cabo por médicos e por pesquisadores da área biomédica, antes de chegar nessa fase, tem que se passar por um comitê de ética. Esse comitê de ética reúne diferentes setores da sociedade. Quando isso vai para uma produção, se a gente pegar como exemplo o Brasil, né, dois grandes institutos de produção de vacina, o Instituto Butantan em São Paulo e a Fiocruz no Rio de Janeiro, eles são essencialmente formados por técnicos e pesquisadores altamente qualificados. Depois, quando isso vai ser incluído, quando essa vacina, depois de passar por todas essas fases, vai ser incluída num programa nacional de imunização do Ministério da Saúde, aqui também
uma parte relevante da sociedade participa dessa formulação. E no final, quando ela vai ser aplicada, enfermeiras, enfermeiros e médicos estão ali na ponta verificando o que está acontecendo. Imaginar que isso aconteça, que a vacina passe por todas essas fases, nos mais diferentes países, em países, inclusive, que tentam ter a hegemonia política e econômica e, portanto, têm interesses antagônicos, como Rússia, China, Estados Unidos, mas que, no fundo, usam as mesmas vacinas com os mesmos protocolos, fica difícil de ser algo inteligível, né? Uma notícia falsa que é muito difundida é que associa vacinas ao desenvolvimento de autismo. A origem dessa notícia falsa remonta a um estudo apresentado em 1998 que levantou preocupações sobre uma possível relação entre a vacina tríplice viral, que combate sarampo, caxumba e rubéola, e autismo. Esse estudo ele foi considerado extremamente falho, com falhas metodológicas, foi retirado de publicação e o pesquisador responsável teve que fazer uma retratação pública por causa disso, chegou até a perder a licença de trabalho. Mas depois disso, o estrago já havia sido feito. E existe essa ideia, então, até generalizada para várias outras vacinas, de que muitas vacinas possam causar autismo. Essa é uma notícia falsa e ela já foi desmentida por vários estudos. Eu vou mostrar apenas um dos estudos mais recentes, que foi publicado no ano passado, em 2019, no qual foram acompanhadas 600 mil crianças nascidas na Dinamarca entre 1999 a 2010, e elas foram acompanhadas desde o primeiro ano de vida até agosto de 2013. Então veja que é um número muito grande, um N amostral, como chamamos, muito significativo. E depois de acompanhar essas 600 mil crianças por alguns anos, a conclusão desse estudo foi que a vacina tríplice viral não aumenta o risco de sofrer autismo. Tá? Esse é um estudo que foi publicado nessa revista, a referência está aqui embaixo, aqueles que desejarem podem procurar esse artigo científico e lê-lo com detalhes e saber como o estudo foi conduzido. O autismo ele não surge de repente, ele não é algo que simplesmente acontece. A pessoa nasce com ele, mas o diagnóstico ele vai ocorrer mais cedo ou mais tarde, isso vai depender dos sintomas, né? E muitas vezes o diagnóstico ocorre quando a criança está recebendo algumas vacinas e por isso houve essa associação, mas que na comunidade médica e científica essa não é uma verdade. Uma outra notícia falsa é que as vacinas têm como conteúdo antisséptico quantidades de mercúrio que são nocivas ao sistema nervoso central. Na realidade, em países mais pobres, muitas vezes as vacinas precisam ser envasadas em frascos para vacinar mais de uma pessoa, né? Em países mais ricos, cada dose é envasada num frasco único. Nessas vacinas multidoses, agulhas de injeção têm que ser inseridas ali para ser retirado o volume para um indivíduo diversas vezes. E para se evitar contaminação por fungos ou por bactérias, é colocado algum antisséptico. E o timerosal já foi usado como antisséptico. E no timerosal existe uma forma de mercúrio chamada etilmercúrio. Esse mercúrio é diferente do mercúrio que é tóxico para o sistema nervoso central, que é o metilmercúrio. O mercúrio do timerosal, ele é rapidamente, quando injetado em tecido de mamíferos, ele é rapidamente convertido em mercúrio inorgânico e ele, portanto, não se deposita no sistema nervoso central, portanto, não é neurotóxico e, portanto, não pode ter relação com o autismo, que era uma das notícias falsas que correm por aí. Existem outras fake news também de maior alcance, digamos assim, como essa, por exemplo, de que a vacina contra a febre amarela causa mais morte do que a própria doença, né? Essa também não é uma verdade. Os riscos por não tomar a vacina contra a febre amarela são maiores porque a pessoa pode adquirir a doença e vir a morrer por conta disso. Outra notícia falsa que circula é que quem faz exercício não precisa se vacinar. Ou quem tem histórico de atleta não pega Covid-19. Essa notícia ela vai no bojo também de uma outra notícia falsa que são as vacinas homeopáticas, né? Então, existem adeptos da homeopatia em diversos países que evitam vacinar os filhos. E muitas vezes, alguns terapeutas homeopatas, que nem são médicos, indicam essas vacinas homeopáticas em substituição ao calendário da imunização convencional. Eles dizem que esse tratamento homeopático faz com que a imunidade natural floresça. Dessa maneira, preserva o organismo de uma agressão, aumenta a resistência contra infecções
E isso porque o indivíduo leva uma vida saudável, faz uma alimentação natural, atividades diárias ao ar livre. Tudo isso não há nenhuma comprovação científica sobre essas afirmações, nem das vacinas homeopáticas e nem de que essa vida natural e com uma qualidade melhor seja suficiente para proteger os indivíduos contra doenças infecciosas. Mas de onde vêm, né, essas notícias falsas? Um estudo recente feito pela Avas, encomendado pela Sociedade Brasileira de Medicina, descobriu-se que aproximadamente 50% dessas notícias falsas são traduzidas diretamente de publicações americanas, norte-americanas. Né? Um único site, esse Natural News, ele é a principal fonte dessas notícias, correspondendo a mais de 30% das notícias falsas aqui no Brasil. Com as mídias sociais, com o poder de dissipação das mídias sociais atualmente, isso se torna muito grave, né? Como a gente vê aqui no YouTube, quase 2 milhões e meio de visualizações desses vídeos, e no Facebook, 23 milhões e meio de visualizações desses vídeos e 578 mil compartilhamentos na época que esse estudo foi feito. O Ministério da Saúde, aqui no Brasil, ele está muito empenhado em combater as fake news. Existe aqui, tem aqui embaixo no vídeo, vocês podem perceber um site do Ministério da Saúde, e ali é um site muito importante para se tirar dúvidas, né, e para fazer consultas sobre as fake news que estão sendo disseminadas. Além disso, o Ministério da Saúde disponibiliza inclusive um WhatsApp, o número está aparecendo na tela também, e então existem canais apropriados para se informar sobre as vacinas, as pessoas devem procurar esses canais corretos de instituições idôneas, instituições sérias, institutos de pesquisa, Ministério da Saúde, e então aconselhamos que essas sejam as fontes nas quais as pessoas devem buscar informação. E a despeito das notícias falsas, né, uma verdade incontestável é que a incidência de doenças que, por exemplo, na época em que eu fui criança, grassavam pelas cidades brasileiras, como coqueluche, difteria, sarampo, tétano, poliomielite, doenças que tiravam as crianças das escolas, né, causavam grande preocupação para os pais, quando não, levavam à internação e algumas vezes à morte. Né? Nesse gráfico a gente pode ver o resultado da implementação de programas de imunização e, olhando para a linha mais grossa, preta, a gente vê que, em geral, a somatória de todas essas doenças despenca drasticamente e agora praticamente anula a ação dessas doenças na população humana. Né? Ter uma sociedade bem informada, que tenha capacidade de vigiar as ações do seu governo, principalmente do seu Ministério da Saúde, levando em consideração interesses antagônicos, como, por exemplo, a indústria farmacêutica, que é evidentemente uma indústria que tem como objetivo também o lucro, né? Tudo isso está resumido nesse texto de dois autores brasileiros, que eu vou me permitir ler aqui. De fato, longe de ser um ato isolado, sujeito apenas aos parâmetros de aferição e decisão da medicina ou das ciências biomédicas, a vacinação é também, pelas implicações socioculturais e morais que envolve, a resultante de processos históricos nos quais são tecidas múltiplas interações e onde concorrem representações antagônicas sobre o direito coletivo e o direito individual, sobre as relações entre Estado, sociedade, indivíduo, indivíduos, empresas e países, sobre o direito à informação, sobre a ética e principalmente sobre a vida e a morte. Portanto, ter um vetor resultante de todos esses interesses não é uma coisa fácil, né? É uma coisa bastante complexa e tudo que a gente não precisa é ter informação falsa no meio de tudo isso. Muito bem, pessoal. Então, com isso, encerramos essa temporada sobre vacinas. Esperamos que vocês tenham gostado, que tenha sido educativo, interessante, e aqui nos despedimos. Né? Acompanhe as novidades do Projeto Imagine inscrevendo-se no canal, que aparece aqui embaixo, pois outros vídeos educativos estão por vir. Um abraço e até a próxima. Tchau, pessoal.